dona de casa continha aqui no programa. E, Betânia, tu sabe que esse final de semana eu tava numa reuniãozinha lá em casa, eu tava falando da tua loja, do quanto a Casa Contini tem coisas lindas e o quanto o preço de vocês é muito bom, né? Eu sou obrigada a dizer isso, porque a gente que circula muito por aí e que sabe, dificilmente tu encontra preços com peças desse nível como vocês têm. Sempre tenta manter qualidade. Sim. E preço aliado. E tem muita coisa. E hoje a gente começou aqui na rua para mostrar alguma coisa de área externa, tipo esta cadeira aqui. E vocês não têm noção o que é o conforto dela e o preço dela. Essa cadeira é a Acapulco, ela é muito utilizada por arquitetos e designers em áreas externas, principalmente, né? Porque ela pode ficar na chuva, pode molhar, que não tem problema. E ela tem outras cores também, né? Tem preta, vermelha e amarela ainda, né? Tá. E o preço dela é super bom também, é R$539. Não dá pra acreditar. Fora isso, tem vasos para área externa e agora hoje a gente vai mostrar alguma coisa lá em cima de utensílios, isso, né, Betânia? Então vocês vão subir conosco lá pro mezanino da loja. Nós estamos agora aqui no andar superior para mostrar alguns utensílios para vocês. Quem ama cozinha, não é, Betânia? Aqui se acha. Tem que passar aqui e conhecer. Tem muita coisa. E essa mesa aqui tem muita sugestão de presente também para homens. Agora a gente começa um período de amigo secreto, festa de final de ano, Natal. O que temos aqui hoje? Vamos mostrar. Então, a gente tem algumas coisas assim, que são bem difíceis de achar por aí, que a gente tenta trazer, né, como diferencial. Esses garfos aqui, ai, que ó, lindos. Pra quem tem a churrasqueira, parrilla, enfim, utiliza bastante. É um presente bem bacana pra muito homem. Muito bacana. E com um preço super quanto ok também. Quanto esse conjunto aqui? Esse aqui, que é emborrachado, ele é 124. Eu não acredito. É. Não, e olhem que presente, assim, de uma super aparência, né? É, não, e é super útil, assim. É, muito útil. Quem faz hambúrguer. Esse aqui é o mesmo preço. Não, esse aqui ele é um pouquinho mais barato, porque ele não tem um emborrachado. Ele é R$84,90. Tu vê, é muito bom. Muito é muito bom. Em conta. Essas tábuas aqui são maravilhosas, não é? São. A gente tem elas com preto também, em formato de abacaxi. E é um presente super claro. Barato também. E tu usa na hora de servir até, né? Não precisa ser só pra corte. Não, ela é maravilhosa. Não precisa de mais nada, né? O que mais que temos aqui? Isso aqui, a Betânia me disse que é especialíssimo, só que tá fechado, não é? É. E que é muito difícil de achar, não é, Betânia? Isso, pra quem faz massa caseira, tem que pendurar a massa pra secar. Então é um produto que a gente teve uma procura e que a gente foi em busca, né? É engraçado fazer. Como as pessoas estão procurando fazer essas coisas, né? Não é? Tá todo mundo, né, querendo ir pra cozinha, reunir os amigos, né? Então... Gente, olhem aqui. Eu quero mostrar isto aqui, ó, que é uma graça. Fora as louças que vocês têm aqui, não é, Betânia? Ah, sim. Tem bastante Olha que amor, opção. Gente, isso aqui, ó. Olha aqui. O que mais também que depois a gente tem toda hoje? A parte de escorredor de louça, sim, lixeirinhas, né? Americanos. Suplás. Olha esse aqui, que luxo que a gente Ai, recebeu que agora. Coisa mais é linda. Quanto esse aqui, Betânia? Esse aqui, ele tá R$24,90. Tu vê. Uma mesa assim bom. Agora. Pra final do não, ano. Não, quando a gente fala de Casa Contini, não é à toa, porque a Casa Contini tem coisas maravilhosas. Teve gente nos perguntando por inbox pra saber se a gente sabia onde é que tinha pra vender escorredor de louça de ferro. E eu tava vendo que aqui tem. E nós queremos então convidar vocês pra vir aqui na Casa Contini, na Miguel Tostes, quase esquina com o Mostardeiro, do lado direito de quem desce ali pela. Entra na vem pela Mostardeiro, entra à direita na Miguel Tostes. É muito fácil de achar do lado da Caramelo. E aqui é um mundo, gente. Um mundo de coisas muito bacanas e de preço super bom.